queridos, bom dia, tudo bem? Você conhece aquela musiquinha, essa pequenina luz vou deixar brilhar? Sabe que essa musiquinha, essa pequena luz, deve ser você, deve ser eu, porque nós somos luzes nesse mundo que deve refletir a luz maior que é Jesus. Essa história de hoje, ela foi encaminhada pela Rita Kay. A Rita vive nos tempos de hoje, onde todos nós recebemos muitas mensagens, né, pelo celular, vídeos e tudo mais, e você vai observar que aqui há textos, há mensagens e vídeos que estão sendo compartilhados. E a primeira mensagem que ela recebe é de uma amiga chamada Lilia, e fala assim: Rita, ora pela Vera. A Vera tem 30 e poucos anos, ela é uma enfermeira muito cristã, apaixonada pelos filhos de Deus, ela teve uma parada cardíaca e está lutando pela vida. Ok. Rita orou pela Vera. No dia seguinte, ela recebe um recado dizendo que a Vera, infelizmente, havia falecido. Na quinta-feira, ok. Na sexta-feira, ela recebeu uma postagem da Sui. A Sui mora lá do outro lado do país, né? E essa mensagem, na verdade, era um videoclipe sobre a Vera Onkoba. E daí, a Rita ficou pensando, será que é a Vera por quem eu orei é essa mesma? E daí, ela ficou assim, eu tenho que perguntar para a Lilia. E no sábado, ela conseguiu descobrir e obteve a resposta. Sim, aquele vídeo que a Sui havia encaminhado a respeito da Vera Onkoba era a tal Vera por quem a Rita havia orado. Enfim, a Vera era uma pessoa que tinha uma influência muito positiva sobre as pessoas. Ela tinha vivido um período de depressão, tinha testemunhado a respeito disso, e tudo aquilo que ela fazia trazia resultados positivos, porque animava outras pessoas, né? Então a gente consegue observar agora um outro detalhe interessante, olha só. Agora, num outro momento, a nossa amiga Rita recebe um outro vídeo, da Ariel. Ariel era a nora da Sui. Quanta gente aqui envolvida, né? E Ariel dizia o seguinte: gente, a Vera era uma pessoa maravilhosa, uma pessoa super, assim, querida, uma guerreira de oração. Sabe, quando eu precisava de que alguém orasse por mim, era a primeira pessoa quem eu buscava. Ela sempre tinha uma coisa boa para falar, um verso, e o verso era perfeito para a situação que a gente estava enfrentando. Se ela dissesse que ela iria orar por mim, eu tinha certeza que ela ia orar. Sabe, interessante que, mesmo estando agora morta, a vida da Vera continuava abençoando outros por causa do testemunho. Você percebe a situação? Quando o Senhor chama você e eu para sermos luz nesse mundo, não é a gente, ao caminhar com Deus, que é a luz, a gente vai transmitir coisas boas às pessoas. A gente vai influenciar para o bem as pessoas. E a nossa influência é interessante que ela não cessa quando a gente morre, mas depois ela continua perdurando por causa daquilo que a gente fez, da influência que a gente deixou. E a gente precisa lembrar-se disso, né? Permitir que o Senhor seja a nossa luz, que Ele brilhe em nós, para que a gente possa brilhar por Cristo Jesus e ser uma influência positiva, estando vivos ou já descansando em Cristo Jesus. Um ótimo dia para você e até amanhã.